uma luta de MMA amador contra um lutador de MMA profissional. Convidamos para comparecer o octógono, de cor azul. Ele representa o Centeno e o Fim, e vamos no mundo de Tim, João Costela. Thank you.
Let's go!
no combate. E o vencedor, após 3 rounds de 3 minutos, por decisão unânime, é o atleta do Corner, Bernardo.